uma coisa que eu tenho raiva é porque a minha família me fabricou errado. Minha mãe tem um olho verde. Aquele verde claro, mano. E eu podia ter nascido com aquele olho, mas meu pai estragou tudo. É um absurdo! Era pra eu ter vindo com meu olho verdinho! Meu pai tinha que ter olho preto e eu puxei meu pai. Um negócio de azão, azinho. Vocês vão estudar isso em biologia e vocês não vão entender nada.